feet, heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts are down, our hearts are down. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we've got it all. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. As the sun sets, we'll never forget. Summer magic. Olá, amores! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, espero que com vocês esteja tudo bem também. E é isso, né? Conforme a vontade de Deus, estamos indo, né? E com fé em Deus vai continuar, né, gente? Gente, vim aqui hoje, né, meus amores, como vocês viram aí, já comecei na ativa aí, formando cama, né? Minha cama, a cama da minha menina. E já fui, né, na atividade. Mas, meus amores, hoje eu quero dar uma limpeza nessa geladeira, meus amores, que tá pela misericórdia. Isso mesmo, eu quero mostrar a vocês limpando minha geladeira hoje. Porque, como eu disse, tá muito suja mesmo. Eu ia até incluir, tá limpando a minha máquina. Como vocês viram no vídeo anterior, eu coloquei minha máquina aqui, a gente fizemos um lugarzinho aqui para botar a máquina. Aí como nós tiramos ela de lá, né? Quem assistiu meus vídeos sabe, gente, de todas né, as mudanças aí. E aí, como ela tá suja mesmo, por dentro eu já lavei, gente. Já botei ela para lavar o cesto, né? Mas por fora eu não dei um jeitinho nela ainda não. Aí se der tempo, eu vou limpar a geladeira, porque é que tá mais precisando. E já tem, ó, muito tempo que eu não limpei. Eu acho que já tem um mês, gente. Não vou mentir pra vocês, não. Eu acho que já tem um mês ou mais. E aí eu vou limpar a geladeira. Se der tempo, eu limpo a máquina, entendeu? Mas se não, eu deixo para o próximo vídeo, sei lá, ou não sei, para depois. Eu até limpo e nem mostro limpando. Mas, pra não ficar, né, sem fazer nada. Sem fazer nada não, né, gente? Porque dona de casa nunca fica sem fazer nada. Não é porque hoje meu esposo, a gente iria fazer outra coisa, né? Nós iríamos fazer outra coisa aqui, né? Uma decoração ali na sala. Porém, meu esposo hoje não deu para... não chegou cedo, até agora não chegou. Então, né, tá trabalhando. Não deu tempo dele vir para casa cedo hoje. Então não vai ter como eu tá mostrando, né? Pelo menos até o começo, né? Do que a gente vai fazer, né? Então, por isso eu resolvi dar uma limpada pra limpar minha geladeira, né? E vocês verem aí, me acompanhar e fazer na de vocês também, né, meu povo? Quem tiver com a geladeira suja aí, embora. Bora limpar junto comigo. Você faça daí que eu faço daqui. Vamos lá? Vamos lá, meu povo. Faça você mesmo. Não tem ninguém para fazer, né? Não temos um trocadinho para ajudar outra pessoa. Tipo, toma aqui esse agrado e vem cá comigo me ajudar aqui na limpeza da casa. Então faça você mesmo. Se você tiver indisposta, levanta aí agora do sofá, da cama, sei lá, onde você estiver aí. E bora limpar nossa casa, né? Deixar tudo limpinho, porque Deus amou a limpeza, hein? Lembrem disso. Então,
Bora, levanta meu povo, levanta a mulherada. E homarada também, né? Porque tem muito homem aí dentro de casa. Simbora! Vamos nessa, vamos fazer nós mesmos. E é isso, vamos lá? Chega de falar, né? Senão esse vídeo vai ficar longo e não vai dar nem tempo. Eu quero mostrar a vocês também, como eu disse, limpando a máquina. Mas se não der tempo, eu vou só na geladeira mesmo, tá certo, gente? E é isso, então vem comigo, né? Não faça você mesmo. Vamos lá, gente. Porém, gente, e aí esquecendo, eu tô sem produto, eu nem ia limpar, nem ia fazer esse vídeo limpando minha geladeira. Por quê, gente? Eu não comprei produto de limpeza, sabe? Como o Veja, eu gosto de passar o Veja por dentro, ou o Cif, só que eu não tenho, não comprei, né? E o que eu tinha acabou há muitos dias e eu não liguei de comprar. Então, gente, eu vou passar esse detergente aqui por dentro, né? Tanto por dentro como por fora, né, pessoal? Esse da TU que eu gosto também, né? Limpa também, né, gente? Aí eu vou passar ele, né? Pra tirar a sujeira. E pra dar um cheirinho, eu vou usar esse aqui. Também da Zap, o desinfetante. Eu gosto de deixar um cheirinho bom. Não sei se eu vou usar não, porque desinfetante, né, dentro da geladeira, eu acho que deixa um pouco, né, gente? Acho que não. Eu acho que eu vou limpar só mesmo com detergente mesmo, né? Pra não ficar os alimentos com cheiro de desinfetante. Já basta esse tal de metanol aí que tá nas cachaçadas do povo. Quem bebe, coitado, né, não, gente? Mas graças a Deus eu não bebo, então tô de boa. A única coisa que eu bebo é suco, água, nem guaraná, nem refrigerante eu não ligo de beber mais. Então bora embora, gente, deixa de conversar. Bora lá, senão o vídeo vai ficar longo e não tem geladeira limpa certa. Bora. Vem comigo, meu povo. Sou centralizar a câmera aqui pra geladeira, né? Vamos lá. You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't, don't have to pretend. Something I can live without you, but I always say that I don't want to, cause I'm really stuck all about you. I deny it but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, baby, I'm still thinking about you. If I tell you something, something I can live without you, but I always say that I don't want to, cause I'm really stuck all about you. I deny it but I really like you. Baby, wanna be you, wanna know why. I'm not being your first but the last one. I'm not good to be your life, I just wanna know. If I tell you something, baby, I'm still thinking about you. If I tell you something, baby, I'm still thinking about you. Yeah.
basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Feeling alive, sunshine in my eyes will cry. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibe.